E aí pessoal, fazendo esse vídeo aqui para estar tá ajudando a galera aí da comunidade do Brasil, só lá do Discord lá que está tendo dificuldade aí de conectar o jogo. Fiz uma live há pouco, mas eu creio que acho que deu problema lá na na hora que eu fui finalizar a live, tá custando lá processar o vídeo. Então vou gravar um vídeo novo aqui, agora um pouco mais detalhado, com a conexão no final aí do da, do, do, da gravação do vídeo eu entrando com a VPN já conectada, beleza? Então, fazendo o passo aqui da conexão, eu fiz aqui para vocês aqui na live, que é feito lá na live, vou fazer novamente aqui, vai ficar registrado aí no YouTube. Para não dar o problema lá, galera, da, das quests, você não conseguir aceitar as quests, ah, pessoal, o um amigo meu conectou, fez o tutorial, e agora eu não consigo conectar com as quests, porque provavelmente ele não fez até chegar pelo menos no tier 2 e foi assim que eu fiz e não bugou as minhas quests e eu conectei na época com o VPN da Argentina tá aqui ó todas as conexões que eu testei tá é, nem sempre vão estar tá ativo pessoal vocês pode estar tá até copiando aqui já ó mas não nem sempre vão estar tá tudo ativo por isso que tem várias aqui se caso uma não tiver eu conecto na outra essa é a dica é que eu vou te dar: você conectou na, na VPN, você salva essa VPN. Como é que você vai estar salvando? Clicou aqui dentro, aqui com o botão direito do mouse, vai em New VPN Connection Settings e coloca aqui todas as informações que vai estar naquela VPN que você conectou. E como é que você faz isso? Depois de estar conectado, vou dar um exemplo aqui: deixa eu conectar aqui já na Argentina. Pronto. Conectei. Clica em cima da conexão. Propriedade. Tá aqui tudo o que você precisa saber para estar tá salvando essa conexão e estar tá sempre conectando nela depois. Vai pegar o IP. Vai pegar a porta. O Virtual Hub vai ser sempre VPN Gate. Tá? Vai ser sempre o mesmo. Usuário vai ser sempre o mesmo. Anônimo Autêntica VPN com letra minúscula. E aqui o set game names você pode colocar o nome que você quiser. Eu coloco o, o país de origem da, da VPN, então coloco aqui é, do país que eu coloquei. Eu coloco e vou numerando aqui para ficar mais fácil depois para eu poder conectar. Aí vai da tua escolha aí como você vai fazer isso, tá? É, o importante é você salvar essas VPNs, conectou, ficou boa? Desta a VPN, tá? Para você não conectar lá e falar assim, pô, é muito ruim jogar com a VPN. Claro, é horrível jogar com a VPN, cara. Eu, principalmente, detesto. Porque eu faço live e não posso fazer live com VPN conectado. E com a porcaria. Então, é, eu preferia mil vezes estar jogando sem precisar utilizar a VPN. Mas essa é a forma que você vai conseguir testar o jogo, vai conseguir jogar aí. É, com a VPN. E para você não enfrentar esse problema de, de missões. Desconecte com a VPN da América do Sul, tá? Qualquer país aí, eu preferência, eu tô utilizando esses aqui que estão tendo uma conexão melhor, por isso que eu tô colocando mais da Argentina e do Brasil. Geralmente, o Brasil é até um pouquinho complicado, galera, que não fica muito tempo ativo a VPN aqui em cima, tem ficado bastante tempo ativo, nunca foi de cair. Eu nunca caí, é, nunca teve desconecte eu jogando, sempre por inatividade. então é, é bem estável aí não é de, de ficar caindo muito <laughs> outra coisa tá aí tá instalado o programa depois que você instalou o programa se não tiver instalado a plaquinha de rede VPN Gate aqui a VPN cliente né você vem aqui virtual adapte... é, virtual né aqui é virtual adapter e cria aqui uma plaquinha de rede virtual como você vai estar tá pegando as suas VPNs vem aqui em VPN Gate Public... Public... VPN Relay Server E clica e vai aparecer a listinha Com várias VPNs de vários países diferentes Você procure Por países da América do Sul É bem pouquinho, pessoal Que nem tá aqui, ó Tem o Chile, tem Brasil é... E a Argentina Geralmente você vai encontrar bastante aqui do Brasil e da Argentina Vai estar tá sempre encontrando bastante então Vai encontrar assim, um 3, 4, 2 É bem pouquinho Então por isso que é importante você conectar e conectou, ficou boa a conexão, salva essa conexão para você posteriormente estar conectando nela novamente. Porque isso aqui nem sempre vai estar aqui. Essa lista ela costuma atualizar. E quando atualiza, aquela VPN que você conectou ontem, hoje pode não estar mais lá naquela lista. E você perder aquela conexão boa que você teve antes, tá? Então por isso que faça sempre o salvamento daquela VPN que você utilizou. É, já estamos conectados aqui, vamos agora entrar no jogo. Meu jogo já tá aberto, você pode deixar... A sua conta já conectada, não precisa conectar depois, tá? Pode deixar já conectado. E já estamos conectados na, na VPN da Argentina. Vou entrar no jogo. Passando aí da tela de matching. Para você também que está com problema de estar preso nessa tela, isso aí também resolve. tá Isso resolve o seu problema também. Resolve o problema do pessoal que está criando o personagem e de quem já tem o personagem criado e não consegue conectar mais. Também consegue resolver com esse uso da VPN, tá? O download desse, desse aplicativo, o link de download dele está na descrição do vídeo Vocês podem estar tá baixando esse VPN Gate aí, ele é gratuito e, e pegando as VPN da forma que eu coloquei ali Lá no site dele também tem bastante variedade de VPN Pode estar tá conectando lá também e de repente está encontrando outras com mais facilidade lá de repente essas VPN. tá? Aí conectado. É, eu já tô fazendo os mapas do Tier 5, na verdade cheguei hoje aqui. Já tô aqui já, ó. Isso foi tudo feito com a VPN. Eu nunca, eu só consegui conectar sem VPN uma vez e depois nunca mais eu consegui. Então tá aí para vocês aí, funciona, tá? certinho conectado aí com um VPN da Argentina dá para você jogar tranquilamente não não dá muito lag eu só tive problema com lag hoje pela manhã geralmente tá? eu consigo jogar aí sem problema hoje que deu um probleminha aí provavelmente eu não peguei uma conexão muito boa e mas no geral você consegue jogar tranquilamente sem problema é só você atentar ao ping que você vai pegar da conexão até uns 150 ms aí dá para você jogar. É legal, não. Não é aquela maravilha, né? Pô, mas. É o que tem, galera. Até que eles consigam aí resolver o problema da, da conexão. Fica aí a dica para vocês. Quem gostou, dá aquele like maroto. Quem não gostou, continua aí na batalha. Trabalhando aí pra ver se você consegue solucionar o problema de outra forma. E se conseguir. Faça o favor de ajudar também, né? Muito obrigado se você conseguir fazer isso. E quem não é inscrito no canal, se inscreve. Quem tiver com mais dúvidas aí, não tiver tendo, não conseguir fazer com toda essa explicação que eu fiz aí, pode me procurar no Discord, meu link do meu Discord pessoal aí do canal está na descrição do vídeo. E também tem o Discord lá da comunidade Dalkins Brasil aí no... na descrição do vídeo, tá? Aquele abraço a todos, fiquem com Deus. Boa a caçada